Busca binária é um problema bem conhecido do acadêmico de computação e consiste em encontrar um valor V num vetor ordenado A com N posições. Eu trouxe aqui a versão recursiva do algoritmo, mas ele também possui versões não recursivas. A solução eficiente para esse problema consiste em olhar para o vetor ordenado e encontrar uma posição no meio e comparar com o valor procurado. Dependendo do resultado da comparação, você consegue eliminar a metade do vetor sem que você tenha que olhar para os valores contidos nela. Nesse exemplo aqui, nós temos um vetor com posições numeradas de 0 até 12, e eu marquei aqui o final e o começo, o start e o end, e o elemento do meio é 544. Nesse exemplo, especificamente, nós estamos procurando pelo elemento 807. Como 544, que é o elemento do meio, é menor que o 807, nós podemos descartar toda a parte anterior ao elemento do meio, e inclusive ele, porque o valor é diferente, e concentrar na parte superior do vetor. O algoritmo recursivo tem uma mágica que permite você implementar a solução para o problema maior e depois repetir a mesma solução para subproblemas. Essa que é a beleza do algoritmo. Esse procedimento que eu acabei de descrever vai ser repetido no novo vetor, só que agora da posição S igual a 7 até a posição S igual a 12. Esse algoritmo é bem eficiente, devido ao fato do vetor estar ordenado, e exatamente porque você descarta metade do vetor em cada etapa. Então, em no máximo log de n passos, ou log de n mais um passos, ele consegue terminar e concluir com a resposta se o valor v está presente e qual a posição dele no vetor. Então, eu tenho aqui nessa interface de desenvolvimento um código e tem algumas marcações com underline que você pode ignorar porque é o código para fazer o desenho aqui do lado direito. Quando você chama o algoritmo a primeira vez, ele vem com S0 e com E igual a 10, porque são 11 elementos, procurando pelo valor 807. O vetor é o V. E tem aqueles elementos que estão ali renderizados do lado direito. E à medida que o algoritmo prossegue, né, você escolhe o meio, que é nesse caso o elemento 658, e a partir da condição, ou seja, se o valor V procurado é menor do que o valor que está no centro, ele decide se vai seguir para a direita ou para a esquerda. À medida que executa o código, ele vai procurar agora pelo elemento do meio nesse subproblema e converge muito rápido, né? Então, ele está procurando pelo 807, dessa vez ele vai seguir pela esquerda e diminuiu novamente o problema. O elemento do meio é o elemento 6, que é o 709, então ainda não encontrou o valor. Segue mais uma vez à direita, e dessa vez sobrou apenas um elemento. Ele encontra o valor procurado e começa a fechar as chamadas recursivas. Então você vai ver que na posição 7 vai subir pelas chamadas recursivas até finalizar a execução do algoritmo, que nesse caso encontrou o elemento procurado. No caso do valor não estar presente, por exemplo, 273. Ele começa da mesma forma, encontra o elemento do meio, decide ir pela esquerda dessa vez, encontra o novo elemento do meio, que é o 272, decide ir pela direita e dessa vez tenta procurar a esquerda, e nesse caso aqui, o final do vetor vai ser menor do que o começo e ele não encontrou o valor, ou seja, não é possível que esse valor exista no vetor. Começa a voltar as chamadas, nesse caso retornando menos um,
para a função principal. O mais importante do algoritmo recursivo é perceber que ele, o mesmo código é aplicado para diversos tamanhos do mesmo problema. Outra característica importante é a condição de parada, porque se o algoritmo recursivo continuar se chamando indefinidamente, ele vai entrar em loop infinito. Então, sempre você vai perceber que existe uma condição de parada no algoritmo recursivo. Às vezes ela parece um pouco disfarçada, mas sempre tem a condição. Segundo algoritmo é o Quick Sort. Quick Sort é um algoritmo para ordenar um vetor A com n elementos usando chamadas recursivas, e nesse caso o Quick Sort a gente diz que ele divide o problema. Ao contrário do busca binária, que ele reduz o problema, o Quick Sort divide o problema. Então, a cada etapa, o algoritmo faz o seguinte: ele elege um dos elementos do vetor não ordenado para ser um pivô, um elemento do meio, né? E essa escolha, no caso aqui, ela está sendo um pouco arbitrária, ele está sempre escolhendo o último elemento do vetor. A cada etapa, o algoritmo vai encontrar os elementos que são maiores e, naturalmente, menores do que o pivô e trocar eles de posição. Então, por exemplo, nesse caso aqui, o pivô foi colocado no centro do vetor, ele escolheu um bom pivô, digamos assim, e os elementos maiores do que o pivô estão do lado direito, e os elementos menores do que o pivô estão do lado esquerdo. Não necessariamente ordenados. A única garantia que o Quick Sort tem em cada etapa é que o elemento pivô está na sua posição definitiva. Esse elemento não muda mais de posição. Ele já está na posição que ele tem que ficar. Ora, todos os elementos menores que ele estão do lado esquerdo. E todos os maiores ou iguais estão do lado direito. Então, esse elemento está na sua posição definitiva. E isso é tudo do algoritmo. Essa é a mágica da recursão. Porque agora você pode chamar esse mesmo procedimento no lado esquerdo e, na sequência, no lado direito. E ele vai conseguir ordenar o vetor só com isso. Ou seja, escolhe o pivô, coloca quem é menor do que o pivô do lado esquerdo, quem é maior que o pivô do lado direito. Você pode olhar nesse procedimento e falar: ah, mas desse jeito ele não vai conseguir ordenar. Mas perceba, a cada etapa ele coloca pelo menos um elemento na sua posição definitiva. Se você continuar chamando isso nos subproblemas, ele vai repetir essa façanha ou esse comportamento e colocar um elemento na sua posição definitiva, pelo menos. Vamos para uma simulação completa? Bom, então aqui nós temos um vetor com 10 elementos. O pivô foi escolhido e ele é o elemento de 71. E nessa primeira iteração, ou nessa primeira etapa, o algoritmo está rodando sobre o vetor completo, em todas as posições. O algoritmo escolhe o pivô e encontra os elementos maiores que ele. Nesse caso, eles estão destacados em vermelho. A próxima etapa, o algoritmo vai para o lado esquerdo. É como está programado aqui na função QuickSort, né? Na linha 45, ele vai primeiro para o lado esquerdo e depois ele volta e vai para o lado direito. No lado esquerdo, ele vai reaplicar esse comportamento. O que acontece aqui agora é que ele vai escolher um pivô não muito bom, que é o 9. Todos os elementos são maiores que o 9. Apesar da decisão ruim nesse subproblema, ele vai conseguir ordenar o vetor da mesma forma. Vamos ver o que acontece. O próximo passo, o 9 foi colocado na sua posição definitiva, que é a garantia do algoritmo, e todos os elementos do seu lado direito são maiores. Então, ele reduziu o problema, não na metade, mas reduziu pelo menos de uma posição.
São essas escolhas ruins de pivô que manifestam o pior caso do algoritmo. Nesse caso aqui, o problema foi diminuído da posição S até a posição E, e o pivô nesse caso é o elemento 14, que é uma escolha um pouco mais feliz dessa vez. Você tem o 13, que é menor que o 14, e os outros dois maiores. Então ele vai conseguir reduzir bem o problema dessa vez. E nesse caso, tanto o 13 quanto o 14 já estão em suas posições definitivas. Aqui ele vai perceber que precisa trocar o 16 com o 44, porque o 44 é maior, e isso acaba resolvendo o lado esquerdo. Percebam que o 71 vem se mantendo na posição desde o início e não vai mudar até o final da execução do algoritmo. Na sequência, o algoritmo passa para o lado esquerdo e escolhe o 98 como pivô, sempre o último elemento do subproblema. E isso foi como o algoritmo foi originalmente proposto. As duas posições 99 são maiores que o 98 e elas serão transferidas para a direita. E sobraremos aqui com o subproblema 99, 99. Ele entra mais uma vez para comparar. Nesse caso, há um empate, né? Não tem nenhum maior que o outro. Depois de executar esse último caso, o algoritmo termina. E como você pode perceber, o vetor está ordenado. Então perceba novamente a mágica da recursão. O procedimento, na verdade, de ordenação consiste em escolher um elemento pivô, encontrar os elementos menores e maiores que ele e colocar, respectivamente, na esquerda e na direita. Isso por si só não ordena. Mas fazendo isso de forma recursiva em cada um dos subproblemas, você termina com o vetor ordenado. Terceiro problema, sequência de Fibonacci. Essa sequência é famosa porque ela descreve alguns fenômenos que ocorrem na natureza. Nessa figura ilustrativa, você pode observar aqui que vários fenômenos biológicos acabam seguindo essa sequência. Então, se você for procurar um pouquinho a respeito, você vai ver que a natureza meio que se comporta dessa forma. É uma curiosidade. E essa sequência, bem como todos os outros problemas que eu mostrei anteriormente, podem ser descritos por uma recorrência. A recorrência é uma forma de descrever como a solução de um problema maior pode ser elaborada a partir de subproblemas. O que essa recorrência está dizendo é que, se você souber a resposta do f de n-1 e somar ela com o f de n-2, você obtém a resposta para o f de n. Como toda função recursiva, você tem aqui um caso base, que é quando você não chama a função recursiva, ou seja, é o caso onde você já sabe computar a resposta de forma trivial. Vamos fazer também uma simulação para entender como que o algoritmo recursivo funciona. Então temos aqui a chamada do Fibonacci de 4 e a função é tão simples quanto isso. Como estava mostrando a recorrência, para o n menor ou igual que 1, retorna o n. Caso contrário, a soma, né, do Fibonacci de n-1 com o Fibonacci de n-2. O caso do Fibonacci de 4, que vai cair no caso que ele depende do subproblema, vai chamar uma função Fibonacci de 4 menos 1, que é 3. Fibonacci de 3 também não é o caso base, ele chama recursivo novamente. A mesma coisa para Fibonacci de 2. Perceba que nós já temos aqui quatro chamadas de Fibonacci acumuladas ou empilhadas. Nesse caso, o n é 1, então você já sabe calcular a resposta, o resultado é 1. E isso nos dá a resposta do A. Agora, pela primeira vez, ele vai chamar a função Fibonacci de n menos 2, que também vai cair no caso 0, no caso base. Nesse caso, ele já sabe a resposta,
E a resposta é zero. E agora nós temos A mais B, que é 1 mais 0, e ele retorna mais uma chamada e volta aqui para o Fibonacci de 3. E esse comportamento vai se repetindo por várias vezes, né, e montando uma árvore com chamadas à esquerda e à direita até que a solução para o problema completo seja encontrada. O que é importante perceber da função Fibonacci, e aqui é um gancho já para a programação dinâmica, é que repetidas vezes ela calcula a subárvore com o mesmo resultado, inclusive. Olha aqui o Fibonacci de 2, ó. Ele computou repetidamente a subárvore Fib de 2, o resultado em ambas foi 1. E esse resultado é um resultado de subproblemas que vai ser usado para compor o Fibonacci de 4. Se você imaginar um pouquinho isso daqui, chamada de Fibonacci de 10, por exemplo, você vai perceber que Fibonacci de 3 vai repetir subárvore, Fibonacci de 4 vai repetir subárvore e assim por diante. Ou seja, se você adicionar um pouco de inteligência no algoritmo, ele consegue eliminar todas essas chamadas extras e executar, claro, muito mais rápido. Partindo um pouco mais para a prática, vamos ver aqui como resolver um problema de geração de permutação. Para quem não se lembra, permutação é o rearranjo dos elementos do conjunto nas suas várias ordens. Então, se você tem um conjunto com três elementos, quais são todas as formas distintas de posicionar esses elementos? E nesse caso, o algoritmo tem que ser eficiente porque você tem n fatorial combinações para um conjunto de tamanho n. Então, mesmo conjuntos de tamanho pequeno retornam um número muito grande de combinações. Por exemplo, para um conjunto de 10 elementos, tem mais de 3 milhões de formas distintas de organizá-los. Então, o algoritmo não pode ser trivial. A quantidade de permutações é muito grande. A entrada desse problema é bem simples. Você tem um número e esse número indica quantas strings tem na sequência. E você tem que produzir para cada string dada a sequência de permutações, e nesse caso ele quer que ela esteja ordenada, ou seja, primeiro o A, depois o B, depois o C e assim por diante, inclusive na segunda e na terceira posição. É um problema um pouco delicado, porque além de gerar as permutações, você tem que gerá-las de forma ordenada. A parte mais complicada é você pensar no problema de forma recursiva, né? Eu chamo isso de parte criativa. Nesse caso aqui, uma forma de você pensar o problema é o seguinte. As permutações do conjunto ABCD são o A seguido das permutações do BCD. Depois você troca o A pelo B e segue com as permutações do ACD, ou seja, o B saiu desse subproblema, e assim por diante. Ou seja, você não sabe, até o momento, como encontrar todas as permutações possíveis. Mas você sabe dividir o problema em subproblemas menores. Se você gerar todas as combinações começando com A, depois todas começando com B, depois todas com C e com D, obviamente que você vai conseguir gerar todas as permutações. Mas você ainda não sabe como gerá-las. Você postergou a solução do problema. Então você vai chamar a função recursivamente para resolver para o BCD. A mágica consiste em deixar para resolver depois. Esse é o segredo do algoritmo recursivo. Você não sabe resolver o problema como um todo, então você fala, olha, mas eu sei que se eu resolver para o BCD, eu concateno ele com o A e obtenho a resposta. E essa chamada recursiva vai repetir para o BCD. Ou seja, eu não sei também resolver para o BCD, mas eu sei que se eu pegar o prefixo B, seguido de CD,
eu vou conseguir gerar as respostas para esse subproblema, né? Então, de certa forma, eu vou acabar resolvendo o problema como um todo, mas só que olhando ou dividindo ele em partes menores. Como o problema pede para gerar as permutações de forma ordenada, você também tem que tomar cuidado com a permutação desse caso que está definido de forma recursiva para que ele saia ordenado. Então, essa ordem aqui foi cuidadosamente elaborada para que isso aconteça. Ou seja, eu troco no primeiro momento o A pelo B, e aí eu vou ter aqui o B a CD. Na sequência, como eu já troquei o B com o A, eu vou trocar o C e voltar o B para o lugar onde ele estava. Porque o B tem que aparecer depois do A. Então eu não posso trocar numa ordem diferente dessa, porque eu não respeitaria a sequência. E por último, eu vou trocar o C com o D, né? Mas o C volta para o lugar onde ele estava, porque vai ficar a sequência certa ABC. Então, esse é um detalhe específico aí desse problema que precisa de tomar cuidado. Mas definido dessa forma aqui, ó, já está respeitando essa ordenação. A escrita do código depois dessa definição precisa de prática, mas é de certa forma trivial. Não tem mais muito o que pensar. É depois de definir o problema de forma recursiva, ou seja, a dificuldade de resolver o problema ficou aqui. O resto é prática. Com o tempo você vai pegando o jeito. Eu vou fazer a implementação do código dessa função recursiva e depois vou deixar alguns problemas adicionais para vocês tentarem resolver como exercício. Apesar de você conseguir resolver todos os problemas de maratona na linguagem C, é muito recomendado que você use o C++ porque ele já tem as bibliotecas prontas. E isso vai ajudar bastante na hora das competições. Então eu vou mostrar uma pequena introdução de como que se usa o C++ durante a programação daquele problema. Bom, vamos incluir aqui a biblioteca principal. Perceba que não tem o ponto H que está acostumado. Para diminuir um pouco a quantidade de texto para digitar, nós vamos usar aqui um namespace chamado standard, std, que contém as classes principais da linguagem. Função main bastante semelhante. No caso desse problema, você tem um inteiro n na entrada e esse inteiro determina quantas strings diferentes você tem para permutar. Para ler o valor de n, basta que você escreva isso. Então, ao invés de usar o scanf, você vai usar dessa forma. A vantagem do C++ é que ele detecta a tipagem e consegue facilitar muita coisa para você. Por exemplo, ele detecta que o tipo do n, que é um inteiro, e automaticamente já lê um inteiro da entrada, que é o cin. Vamos colocar um loop para executar n vezes e novamente nós vamos usar o cin para carregar a string. Novamente ele vai perceber que str é do tipo string e carregar do jeito certo. E agora vamos chamar aqui a função recursiva. Vou chamar ela de permuta e vou passar que eu quero permutar a partir da primeira posição a string str. Vamos criar a função aqui em cima. Eu vou chamar a posição de k e a string de str. A codificação da função permuta segue a definição da recorrência que nós fizemos. Tem uma condição de parada, eu vou deixar aqui para depois, mas vou anotar para não esquecer. E o que nós vamos fazer é percorrer os caracteres da string, trocando eles de posição, conforme aqui, e fazendo a chamada recursiva para o subproblema. Ou seja, se eu estou numa posição k, vamos pensar no k igual a zero para facilitar, eu quero trocar a posição k com a posição próxima, né? Então eu vou chamar ela de i, k mais 1. E esse i vai até o tamanho da string.
menor que o tamanho da string. Eu vou trocar, então eu vou fazer o uso aqui de um comando chamado swap, a posição k com a posição i. Aqui vai precisar de incluir a biblioteca algoritmos e fazer a chamada recursiva. Então, permuta, só que agora eu quero a chamada recursiva do subproblema, então tem que ser k mais 1. No caso aqui eu estou passando a string completa, mas eu já troquei dois caracteres de posição e o subproblema é da posição k mais 1. A condição de parada é o seguinte: se chegar no último caractere, então se o k é igual ao tamanho menos 1, lembra que é indexado em zero, o que nós vamos fazer é imprimir a string com o final de linha que o problema pede. Caso contrário, é a chamada recursiva que nós já temos aqui embaixo, que vai resolver parte do problema. Um detalhe que você precisa perceber aqui nesse momento é que você tem as chamadas sem trocar nenhum elemento. Então você começa com o A e com o BCD. Então aqui tem uma chamada adicional da string sem alteração. Então aqui eu não troquei nenhum elemento. Aqui eu troquei o A com o B. Chama novamente, troca o B com C, chama novamente, troca o C com D. Então, isso contempla as quatro chamadas que nós definimos na nossa função recursiva. Esse código seria suficiente para resolver o problema se não fosse um pequeno detalhe, que é um peguinha do problema. Às vezes, ele repete as letras. Então, por exemplo, eu posso ter uma sequência, como é o caso aqui, ó, AAB. E nesse caso, trocar o A pelo A não faz diferença. Você vai produzir as mesmas permutações. E o problema pediu para não imprimir permutações repetidas. Então é um peguinha, para ficar atento na hora de codificar a resposta. Mas é muito fácil de resolver. Sempre que você for trocar dois elementos são iguais, você não gera as permutações. Então, se o k é igual, se a posição k, você vai trocar o elemento da posição k pelo elemento da posição i e os dois são iguais, então você não troca e não permuta. Você continua com o próximo elemento. Outro detalhe é que a string pode aparecer de forma não ordenada, como é o caso, aqui, ó. Tanto BCA quanto ABC geram as mesmas permutações. Como ele quer de forma ordenada, nós vamos ordenar também essa string antes de começar. Então, na linguagem C++, isso é fácil. Você vai chamar a função sort passando o início e o final da string. O problema também pede que haja uma quebra de linha separando uma string, as permutações de uma string da outra. Então, nós vamos colocar aqui no final a quebra de linha. Eu deixei ele executar até o final para vocês verem a quantidade de chamadas recursivas, ó. Vamos olhar só o topo da árvore para não delongá-la. ABCD chamou ABCD sem alterações, chamou BACD, chamou CABD, ou seja, trocou o B com o C. Primeiro troco o A com o B, depois troco o B com o C, depois troco o C com o D. E todas as subárvores consequentes vão ser geradas, e com o cuidado que a gente tomou, de forma ordenada e não repetidas. Então, para finalizar, percebo que apesar da parte inicial, que é um pouco mais criativa, né, que você precisa definir o problema em relação aos seus subproblemas, leva um certo tempo, uma certa prática para conseguir fazer isso. Mas a solução do problema como um todo, aparentemente, é mágica. Não existe uma. Você não precisa pensar em todos os detalhes, quais são todas as configurações possíveis. Você simplesmente modela como resolver o problema maior
a partir de uma solução menor que geralmente é mais fácil de pensar a respeito. Eu elaborei aqui uma lista de alguns problemas a mais para vocês reforçarem o entendimento de algoritmos recursivos. Esse primeiro é apenas o uso de ordenação, que eu sugiro que você vá acostumando com a linguagem C e use a função sort, seguido de busca binária. O URI 1028 é máximo divisor comum. Máximo divisor comum é o algoritmo de Euclides, que geralmente a gente aprende no fundamental, e é para treinar um pouquinho de recursividade. O 1029 e o 1033 é para contar o número de chamadas da função Fibonacci. Então, nada, nenhuma novidade. E esses dois últimos aqui são mais elaborados. O 1912 é busca binária, e aqui eu deixei a dica, e ele está com nível 7 no URI, mas não é nível 7 de forma alguma. Talvez o mais difícil seja você perceber essa dica que eu estou deixando aqui, ó. É uma busca binária. Então você vai usar o algoritmo de busca binária para responder ele. É muito prazeroso resolver esse problema aqui depois que você aprende a usar o conceito. E o 1892, calouro vence veterano, que você vai usar um algoritmo de ordenação estável. Não é muito trivial a solução desse problema, você vai gastar um tempo pensando na resposta, mas é uma implementação, você consegue resolver ele com a implementação do merge sort e contar quantas trocas são feitas durante a ordenação. O que demora mais é você perceber que assim você vai conseguir resolver o problema. Então, eu fiz aqui hoje uma revisão de algoritmos recursivos com vocês, para fixar um pouco o entendimento e mostrar a mágica por trás desse projeto de algoritmos. Existem centenas de algoritmos recursivos na ciência da computação, e esses que eu mostrei hoje são os mais fundamentais.